Oi, gente. Ó, a madaça dormindo. Cadê ela? Cadê ela? A gente veio aqui de sair um pouquinho em Taparica, pescar um pouquinho. E acabamos que almoçamos aqui na praia. Está muito vazio, olha ali a praia. Está vazio. A gente aproveitou para passar o dia e pescar um pouquinho. Vou mostrar para vocês o que nós pegamos, tá? Aqui está nosso mascote Snoopy. Snoopy! Snoopy! Snoopy, olha para cá, Snoopy. Snoopy é distraído com a praia. A praia está vazia, plena segunda-feira, graças a Deus está vazia. Dá para a gente aproveitar bem. Aí a gente está aqui em cima da ponte. Essa ponte aqui era usada no passado como atracadouro de navios. O pessoal ali tá reformando. E Daniel está ali, ó. Pegou mais peixes, ó. Pegou peixe. Vamos ver o que ele pegou. Ele tá pegando muita coatinga e pegando budião. Vamos ver o que foi que ele pegou dessa vez. Ele chega ali, literalmente embaixo da ponte. M aqui no colinho, dormindo, e nós distraindo um pouquinho e Daniel pescando. Eu também pescaria se M não tivesse aqui, ele pescar. Aí, ó. Mais um. Olha, gente. Mostra de pertinho aí. A gente chama de budião batata, né? Aí bota ele assim. Quem não conhece. Epa, caiu. Snoopy não, Snoopy. Snoopy já quer comer antes da hora. Aqui pra frente, assim. Você tá cobrindo o olho dele, tirou ele. Né? Aê. E aí, você conhece esse peixe aí? Já pegamos bastante. Mostra aí, por favor, o que a gente já pegou. Olha só, dá pra você pegar um assim pra mostrar? O corpo já tá aqui pelo meio, olha só. A maioria é budião batata mesmo. Aproximei mais um pouquinho. Olha, esse aqui eu já tratei. Né? E tem a coatinga também. A coatinga não cresce muito que isso aqui. Ah, coatinga. Mas já pegou quantos budiões aí? Mostra aí. Três, quatro, cinco, seis, sete. Acabou o budião. Sete budião. O resto aqui, sete. Vira aqui o golfo. Ó, o resto é coatinga. Sambá. E sambá também. A sandália quebrou, mas é isso mesmo. Vida de pescador é assim. Embora ele não seja pescador não, né? Mas cresceu pescando, olha aí. Agora vamos ver se pega mais lá um pouquinho. Vai pegar mais. Tô pegando com... tesourinha e carangobé. Vamos lá, vamos continuar pescando. Snoopy! Quer pescar, Snoopy? Mário seco, dois. Tá tão gostoso o tempo hoje, choveu de manhã. Mas tá uma delícia o tempo. Tá quentinho, gostoso. A maré tá quente. Aí tem um outro pescador ali, ó, que chegou agora, ó. Tá perfeito porque não tem ninguém. Então tá perfeito pra pescar. Olha. Ali ele está de mulinete. Ali ele vai jogar pra longe. Vai pegar bastante, viu? Com certeza. A gente tá só com umas varinhas pequenas aí, com umas. Uma linhazinha, né? Aí Daniel tá ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar ele aqui com a câmera lá, ó. Um pouquinho longe. Eu tô na cadeira sentada com M, que M está dormindo. Não tá lá pegando.
Tá dando bastante curtão. O frito tá garantido. Faz tempo, gente, que a gente não sai assim pra pescar um pouquinho. Agora a M já grandinha, a gente já começou a fazer de novo umas pescarias aqui. Porque a gente não gosta de comprar peixe, não. A gente gosta de pegar o nosso próprio. A gente gosta de pegar nosso próprio peixe. A gente não gosta de comprar, não. Até porque é muito caro os peixes aqui. Snoopy tá aqui. Ei, Snoopy. Oi, Snoopy. Lindo. A gente tem dois cachorros. Tem uma pitbull, que o nome dela é Kira. E tem Snoopy, que a Amy ganhou recentemente. Aí, Snoopy é pequenininho, dá pra levar nas viagens que a gente vai. Tem um rapaz ali com o molinete, vamos ver. Vamos ver ele jogando. Aqui é ótimo, gente, pra pescar. Ele já jogou. Jogou, vou deixar de espera. Aqui nessa parte de baixo aqui, ó. Tem muito peixe aqui. Tem o pessoal ali fazendo a manutenção na ponte, ó. Seria ótimo se o prefeito liberasse isso aqui pra gente usar como pescaria. Já que não tá sendo mais usado como atracadouro de navios, né? Poderia ser usado para um ponte da pesca. Snoopy está amarrado, Snoopy, porque Snoopy é danado. Gosta de morder, desse tamanho. Mas igual chegar alguém estranho, ele quer ficar mordendo. Tá defendendo a família, né, Snoopy? Vida boa de Snoopy, só sentado na beira da praia. Curtindo a brisa, hein, Snoopy? Para lançar mais um. Thank you.
chegando perto, né, Snoopy? A água. Me tirar daqui, tem que me tirar daqui, que a água tá chegando perto. É, vai dar 3 horas da tarde. A gente veio já de manhãzinha. Tem que aproveitar, né, Snoopy? Vamos pra casa, né? Já tá enchendo, o Snoopy já tá aí agoniado que a água tá chegando perto dele. A pescaria já não tá dando mais nada. De dá, né? Mas lá na frente com o molinete, né? Aqui na beira é mais difícil. Então, o que a gente pegou, pegou. O frito que deu já é o suficiente. Oxe, esse frito aqui dá pra comer até. Olha só. Com certeza tem uns 2 kg de peixe aqui. Ó. Pra gente aproveitar e encerrar aqui. Mais um videozinho pra vocês. Mostrando pra gente, pra vocês o que a gente faz no nosso dia de folga. A gente pega uns peixinhos, vai na praia com o M, se diverte um pouco. Descansa, né? Que a vida não é só trabalho não, né, gente? A vida também tem que ter um certo lazer. Não exagerado, mas de vez em quando descansamento, coração, faz muito bem. Quem aí tiver uma chance de visitar a Ilha Itaparica, aproveite agora esse verão, o sol vai estar daquele jeito. Aproveitem bem, venham passear com a família, com a esposa. Aqui é um lugar muito romântico, as praias são lindas. É só vocês aproveitarem para pescar, para pegar peixe grande só lá para fora mesmo, daquele ponto lá em diante dá para pegar peixe grande. Aqui na beira dá para pegar esses pascoatinhos, um budiãozinho. O frito sempre é garantido, tá bom? Por hoje é só, fiquem com Deus.